Vamos lá. Preparado aí, Rogério? Cris, Alana, espero que vocês treinem também comigo aqui, hein? Durante a live a galera vai entrando aí, que eu sei que daqui a pouco a galera vai entrar, né, Cris? Ah, com certeza. Então bora lá, ó. A gente vai começar com um pouco de mobilidade. O que a gente vai fazer? A gente vai dar um passo à frente, vai descer o joelhinho lá atrás, colocar a mão oposta do lado. E o outro braço não está fazendo nada, passa por dentro e tira. Um, dois, três. Gira bem o tronco, olha sempre para a mão. Quatro, cinco, seis. Aê! Continua na mesma posição, só vai inverter agora. Perna e braço. Perna esquerda, braço direito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aê, beleza. É isso aí. Próximo de mobilidade, um pouquinho para vocês, equilíbrio também, tá? Vou fazer o aviãozinho. Inclinar um pouquinho e volta. Faz um com a perna, depois troca a perna, faz com a outra e assim vai, tá? Então já tô na minha terceira. Quatro. Isso. Cinco. Seis. Sete. 8, boa! Respira um pouquinho, é isso aí. Vai voltar lá no chão, primeiro, tá? De novo, coloca as duas mãos no chão, só para apoiar. Deixa a oposta da perna à frente, deixa eu fazer aqui. Aqui dá, aí dá pra ver. Isso. Vou rotacionar o tronco. 1, pode deixar um pouco mais rápido agora. 2, 3. 4, 5, 6, boa, troca, e 1, 2, 3, 4, sempre olhando para a mão, 5, 6, boa, é isso aí, o aviãozinho agora. Uma perna só, desce bem, equilibra, aí voltou, trocou, equilibra, voltou, isso aí, opa, caí, isso aí, continua, espero que vocês não estejam caindo aí também, boa, é isso aí. Ó, fizemos uma de mobilidade e uma de equilíbrio. Agora a gente vai fazer um pouquinho mais acelerado, tá? Então a gente vai saltar no lugar. Vai saltar mesmo. Não é não, Cris? Saltando. Quantas tem pra fazer? Pelo menos umas 40 aí, de boa. Gustavo, não posso saltar, o que eu posso fazer? Fazer uma andadinha aqui, ó. Sem saltar, só movimento os pés, tá? Tirando o pé de cada vez. Quem pode, faz um salto mesmo. Beleza? Aí. Respira. Boa, agora vai pra frente. Vai pra trás. Vai pra frente. Vai pra trás. Dependendo do seu espaço, se tiver um espaço bom na sua casa,
para um deslocamento maior. Se não tiver, faz curtinho mesmo. Não tem problema não. Boa, vai embora, vamos embora. A gente está aquecendo, hein? A galera tá chegando agora, a gente está aquecendo. Dá tempo de entrar. Dá tempo, dá tempo. Dá tempo de entrar. É uma brincadeira aí. Acordar hoje, treinar, seu dia vai ser bem melhor. É isso aí. Boa, vambora. Aê, boa, deu. Mais 40 saltitos, bora. Quem não pode, uma perna de cada vez, bem tranquilo. Quem pode saltar, vambora. 40, hein? Boa, agora vai pra frente, vai pra trás, vambora. A gente tá aquecendo. Hoje o treino é um pouquinho mais curto, compensação. Vocês vão só, talvez um pouquinho mais, dependendo da forma que você faz aí, na sua casa. Quem entrou ali, Ana? Ana, é você, Ana? Deixa eu ver quem mais. Bora, Ana, quero ver você treinando, Ana. Aê, deu, boa. Respirou. Respira. Acabou a parte do aquecimento. Dá tempo de dar uma bicada na água. Pegar o seu paninho, deixar do seu lado. Respirar um pouco. Tá, que já vai começar, beleza? Qualquer coisa, vão mandando dúvidas aí. Ana, sim? Ana, tá treinando? E o Breno? Vocês estão, tá só assistindo ou vai treinar também? Né, Carlos? Tem essa, né? Tem que treinar, tem que treinar. Ainda mais a Ana e o Breno que quer ponta firme. Fala aí, Ana, fala pra mim se você tá treinando. Você tá treinando agora também, né? Isso que é importante. Cris? Responde aí, Ana. Olá! Elizabeth, bora treinar, bora. Vamos lá, vai começar então, hein? Vamos esperar a resposta da Ana aí. Pelo visto, ó, cara, ela só deu risada. Ah, é? Acho que ela só entrou e só vai sair. É, Ana. Ana, bora, Ana. Que isso, Ana, você. Bora, vamos lá, vai começar agora, hein? Quem eu falei hoje, é um treino mais curto, em compensação um pouquinho mais caro, tá? Então vai começar, ó. O que a gente vai fazer? Primeiro eu vou falar o que eu quero, depois eu vou adaptando, tá? Então, ó, primeiro o exercício é, eu vou deslocar, eu toco no chão, deslocou, toco no chão, deslocou, toco no chão, deslocou, pra gente alternar o braço, tá? Beleza? Então, quantas vezes a gente vai fazer? A gente vai fazer 12 vezes. Vai uma, volta duas, vai três, volta quatro e assim vai, 12 no total. Adaptações, eu não posso agachar. O que, que eu faço? Só desloca. Sabe, eu posso agachar um pouquinho, mas eu não consigo até o chão. O que eu posso fazer? Agacha só um pouquinho. Agacha só um pouquinho. Tá, mas quem pode, tipo a Ana, a Cris, toca no chão. Beleza? Toca no chão, vamos lá? Esse é o primeiro, hein? Ah, primeira vez que eu uso o Insta? Ah, não, tranquilo, Ana. Tranquilo. Fácil de mexer, ó lá. 12, hein? 12 vezes. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aê! Próximo, Ana. Próximo, Cris. Agachamento com salto.
Agachamento com salto, vocês conhecem, né? Lembra de não deixar o pé totalmente para frente, abrir só um pouquinho, vai agachar e vai saltar, tá? Quantas vezes? 12. Vai agachar e vai saltar. Isso, bora. Isso aí, vambora. Adaptações. Não posso saltar, faz um agachamento normal. Não posso agachar muito, sinto dor no joelho. Agacha bem pouco, vai dar o estímulo. Eu não posso agachar nem um pouco, o que eu posso fazer? Encosta na parede, fica lá, que não é uma parede, tá galera? Só mostrando. Fica na isometria bem agachadinho lá, joelho ali no quadril. Beleza? O tempo que eu estiver fazendo os 12 aqui, vocês podem fazer na parede. Beleza? Vambora? Foi. Agachou. Vambora. Vambora, vambora. Com salto, hein? Aê! Respira, respira. Bom dia, Flavinha. Atrasou, mas está no começo. Flavinha, esse foi o segundo agachamento com salto. Segundo exercício foi agachamento com salto. Primeiro foi deslocamento lateral. Já pode entrar no ritmo agora, tá? Vamos lá, pula o sapato. É, Flavinha, vai rapidinho. Vai rapidinho que dá. Ó. Pula o sapato. Lembra o pula chinelo. Diferença que o pulo sapato é pra frente, o pulo chinelo é pro lado, tá bom? Então o pulo sapato é bastante, 25 vezes. Vou alternar a mão, a perna lá atrás, braço direito e troca. Oi, entendi. Braço direito, perna direita lá atrás, braço esquerdo, troca. Vamos lá. Quem já tá no ritmo aí, 25, bora, foi! Como eu vou contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Como que eu vou adaptar nesse? Faz mais curtinho. Só troca. Só troca. O braço aqui mais curtinho também. Tá? Quem pode, abre bastante. Vambora, vambora, vambora. Aê, deu. Ufa, é isso aí. Então, o primeiro foi mais explicando como é que ia funcionar o primeiro quadro. Agora, bebe uma água e respira um pouquinho. E a gente já vai iniciar o próximo bloquinho nessa mesma sequência. Deslocamento lateral, agachamento com salto e polichinelo, tá? Bora! Vamos acordar, vamos acordar, vamos acordar. Começar esse feriado bem. Beleza? Preparados? Elizabeth, vamos treinar. Mandem dúvida aí se vocês tiverem. Pergunta à vontade. Tá? A gente vai tentando tirar aqui pra vocês. Respirou. Beleza, bora, deslocamento. Lembra que são 12, hein? Não vou ficar mais pausando nem tanto. Vocês já aprenderam a adaptação e já aprenderam como que eu posso fazer para deixar um pouco mais rapidinho, tá? Um pouco mais difícil. Então, ó, vamos lá. Toca, toca, deslocamento lateral. 1, 2, 3. Vai, Flavinha. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aê, boa. Bora, agachamento com salto. Na sequência. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aê! Respira. Pule sapato. E 1, 2, 3, 4, 5, 25. Aê, boa! Ufa!
Todo mundo no ritmo aí? Espero que sim, hein? Agradeço vocês estar acompanhando, espero que estejam treinando aí na casa de vocês, bem tranquilos, protegidos. Fizemos dois bloquinhos, agora a gente vai pro terceiro, tá bom? Terceiro, vamos lá. Deslocamento lateral. Já mostro pra vocês como que eu posso melhorar. Vou mostrar agora. Ah, por exemplo, a Ana Kiz aí, que tem bastante facilidade. Pelo menos que eu conheço aqui, que tá no ao vivo. O que eu posso fazer? Antes eu tava fazendo deslocamento, toca no chão. Deslocamento, toca no chão. Né? Vamos deixar melhor? Vou fazer deslocamento. Eu faço um meio burpee, que é no chão. Como assim? Vou deslocar, quando chegar no final, eu me jogo. Simples. Vou lá e me jogo. Foi. Isso, vambora. Vai fazer 12 assim. Tá bom? Se joga. Se joga. Prepara. Foi. 12, hein? 1. Quem não puder, faz o deslocamento lateral que eu fiz antes. Bem tranquilo. Só toca no chão. Vai, Flavinha. Vamos, Cris. Estou em qual? Estou na 10, hein? Bora, bora. Minha última. Melhorou, hein? Melhorou muito. Bora, agachamento com salto. Respira um pouquinho. Quem fez esse meio burpee, tá bem ofegante agora. Vamos lá. Agachamento com salto. 12. E 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Boa! Isso aí. Respira. Por esse sapato. E foi. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Aê! Boa! Respira agora. Quem tá aí comigo? Momento de respirar um pouquinho. Beber uma água. Bem pouco, tá? Bem pouco. Respira. Galera, boa e má notícia. Vou falar a má primeiro, né? Que a galera sempre pede a má primeiro. A má, que tem mais uma. São quatro. E a boa, que é a última. É boa, que é a última. Flavinha sabe bem disso, que ela treina aqui comigo. Essa boa e má notícia. Mais quatro de três exercícios cardio, tá bom, né? Não tá muito leve, não tá muito pesado. Quem tem facilidade de adaptar, pode adaptar, tranquilo. Quem consegue deixar um pouco mais pesado, fica à vontade também. Beleza? Respira um pouquinho. Falei demais. Falando em falar demais, lembra das doações, tá? Que o Espaço Funcional tá fazendo. A gente tá arrecadando alimento, brinquedo, material escolar, tudo que tiver aí na sua casa. Seja bom estado, vocês não estão usando pra fazer uma doação lá no, na Casa do Caminho, na Zona Norte. Tá bom? E aí eles fazem doação também todo final de semana aí pra galera que tá precisando, e a gente também tá ajudando eles
que nos ajuda. Diretamente e indiretamente. Beleza? Bora, último! Deu um tempinho pra vocês respirarem, hein? Vamos lá, as duas opções. Ou faz o toque no chão de deslocamento, pra quem tá tranquilo ou tá muito cansado. Ou faz um meio burpee. O que que eu vou fazer? Vou fazer meio burpee com vocês, tá? Então vamos se jogar no chão aí. Bora, bora, Cris. Prepara. E foi. Comecei no chão, desloca. Boa, foi, vambora. Se joga. Tô na minha 3, hein. Minha última. Aí, 12. Isso aí. Vambora, vambora. Elizabeth, não sei quem te convidou, mas eu que te agradeço. Tá aqui até comigo até agora e tá treinando, provavelmente, tá? Se estiver treinando, manda um sim, ok? Estou. Beleza, bora. Próximo, agachamento. Foi. Agachamento e um, com salto. Dois, três, quatro, cinco. Lembrando que não pode saltar, faz agachamento normal. Doze. Respira. Respira, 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 prepara, perna direita lá atrás, braço esquerdo à frente, foi! Vinte e cinco só! Aê! Boa, galera! Perfeito! Parabéns! Foram quatro bloquinhos. Respira um pouquinho. Respira. Respira. Se possível, não senta, tá? Tô cansado demais, vai andando aí. Vai andando, vai andando. Pra frequência baixar um pouco. Não senta, não senta. Beleza. Enquanto vocês vão respirando, eu vou mostrar o próximo. Esse aqui é o famoso skip. O que eu vou fazer? Ó, joelhinho 1. Pra ver melhor daí? 1, 2, 3, 4 e assim vai, tá bom? Já já falo a quantidade. O modo que eu fiz aqui foi pra mostrar, mas também quem tiver dificuldade de fazer, pode fazer dessa forma. Agora eu mostrei. 1, 2, 3, 4. Quem for fazer dessa forma vai fazer 20 vezes. Só 20. Bem tranquilo. 1, 2, 3, 4. E quem for fazer um pouco mais rápido, vai fazer 40, tá? Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, assim vai. Lembrando, nessa posição, vou deixar minhas mãos embaixo da linha do meu ombro. Tá? E não deixa o quadril cair, não. Deixa lá em cima ou na mesma linha, tá? Ó, até porque se deixar muito baixo, o joelho pega no chão. Isso não é legal. Beleza? Quem vai fazer tranquilo, 20 vezes. Quem vai fazer o ritmo mais acelerado, 40. Beleza? O primeiro bloquinho são três exercícios também. E eu vou falar um de cada vez as adaptações nesse primeiro momento. Depois a gente vai embora, tá? Se tiver dúvida aí também, fiquem à vontade. Manda no chat aí. Então bora. Skip. Um. Bora. 40.
Aê! Esperar um pouquinho a galera terminar aí, talvez não seja mais um ritmo que o meu. Aí, acabando. Pronto. Beleza. Esse foi o primeiro. Agora a gente vai fazer o próximo, mergulho, tá? Como é que vai funcionar? Vou fazer com o joelho no chão. Pra quem tem dificuldade. Eu tô nessa posição aqui como se fosse uma prancha, tá vendo? Mais ou menos. Prancha é aqui reto, né? Tô com o quadril elevado. Ó, tô atrás, vou à frente, fazendo o mergulho. Passando próximo ao chão. E eu subo. Uma. Não sei se vocês conseguem ver, mas eu não encosto no chão. Ó. Dois. Três. Isso aí. Quantos movimentos? São cinco vezes. Quem tem capacidade, coordenação motora para fazer, pode tirar o pé do chão. Fazer um mergulho mais situado. Um. Dois. É bem mais difícil, tá? Beleza? Adaptações. Eu tenho meu ombro machucado, meu punho. O que eu posso fazer? Vamos por parte. Eu tenho meu ombro machucado. Faço uma flexão. Tranquilo, faço uma flexão. Um. Dois. Já vai ajudar muito. É, meu punho. O que eu posso fazer? Fazer uma prancha. Tá bom? Beleza? Ou eu faço a flexão. Ou eu faço a prancha, mas não deixa de fazer. Por quanto tempo eu vou fazer a prancha? 30 segundos aí a 40. Dependendo como você... Vai, vamos terminar. 40. 40 segundinhos, tá? Mergulho com o joelho, vou fazer 5. Mergulho sem o joelho, eu vou fazer 5 também. Beleza? Então, bora. Prepara. Prepara. Vou do modo mais fácil com o joelhinho no chão, tá, galera? Foi. Um. Dois. Três. Quatro. E cinco. Boa. Vai na velocidade de vocês. Tranquilos. Sem pressa. Boa, tô pingando, já sei se vocês estão conseguindo ver daí as marcas no chão. Espero que vocês estejam assim também, pingando. Bora. Beleza, acabei esse. É, último, galera, último. O que eu vou fazer? Não vou usar a mão no chão, tá? Vou usar um polichinelo. Vou ficar em pé. Polichinelo normal. Quantas, Gu? Pode fazer... 30 polichinelo. Começa tudo fechado aí, ó. Tá? Quem não consegue pular, quem não pode pular, faz lateralzinho aqui, ó. Um, mas bem rápido. Dois, três, quatro, cinco, tá bom? Vamos lá, 30, foi. Um, dois, três. Tô na minha 20. Boa, isso aí. Vai terminando, galera, respira. Não senta. Bora. É isso aí, vambora. Então, eu fiz o passo a passo aqui dos três exercícios, tá? Espero que vocês tenham entendido. É, fiz skip, mergulho e polichinelo. Poderia ter colocado mais um no chão, mas aí... Talvez a galera que tá em casa, que tá muito tempo parado aí, não sei se ia ser tão benefício assim, tá? A ideia é acelerar um pouquinho hoje, é transpirar bastante mesmo. Acelerar o coração, mas cada um no seu ritmo, tá? Se alguém tiver algum probleminha no coração aí ou alguma questão,
tem que ser acompanhado. Se tiver um reloginho de punho, frequência, para dar uma olhadinha no batimento, é ideal, tá? Vambora! Skipping! 40! Modo fácil, 20! Modo fácil, 20. O modo tranquilo, tá? Não é porque que é fácil, é porque você não consegue ou menosprezando, não. É modo fácil, porque é fácil de realizar um movimento. O mais difícil, que você vai precisar sustentar o tronco. Então, bora. Prepara. 40. Foi. Aê! Ufa! Vambora! Próximo! Calma, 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 não terminei, calma, não, faz o seu, fica tranquilo. Cara, eu já consigo ouvir de longe a galera falando, calma, calma, tô terminando. Calma, calma, calma. Dá um tempo. Beleza, mergulho, hein? Mergulho, mergulho. Aí, quem terminou, respira. Nossa, mas minha mão tá doendo, meu punho, hein? Tá usando. Muito tempo parado aí, vai deixar vocês com dores mesmo, normal. Tá? Mergulho, vambora. Vou no modo fácil de novo. Caramba, professor, modo fácil. É, modo mais tranquilo desse aqui do mergulho, tá? Foi, ó. Vamos lá. Um. Raspando o chão, ó. Dois. Três. Só está assim. Quatro. 5. Boa! Vamos lá! Levantou! Polichinelo! 30 vezes! 30 vezes para quem vai saltar e 30 também para quem vai fazer um movimento mais curto, tá? Foi! Aê, boa! Acabamos o segundo bloco. Respira um pouquinho aí. Respira, respira. Bora. Bora. Desculpa interromper, galera. Só pra gente não perder o ritmo. Vai lá, vai lá. Bora. Acabamos o segundo bloco. O terceiro agora, tá? Skipping. Foi. Lembra que 40, um pouquinho mais rápido. E 20 pra quem vai fazer mais lento, tá? Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aê! Ufa! Já fica no chão que vai fazer o mergulho. Bora! Mergulho, mergulho! Vambora, vambora! Joelhinho! Começa lá atrás, ó! Começa lá atrás, deixa a mão bem afastada e vai à frente. Um! Boa! Vai lá atrás de novo! Dois! Vai raspando o chão! Três! Lá no seu máximo, lá na frente! 4 e 5, boa! Levantou! Tô esperando, tô esperando! Tô esperando, hein? Consigo ouvir vocês de longe! Bora, bora, prepara! Foi! 7, 8! De 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Isso aí. Você que está em casa, que alguém chamou, a mãe, o irmão, fala, espera um pouco. Ou melhor, vem treinar comigo. Chama todo mundo aí. Toda semana o Espaço Personal está fazendo uma live de treino, tá, galera? Então vem, vem, vem treinar comigo. Vem aprender nas videoaulas do Carlos, da Mônica.
os professores do espaço. Tá esperando vocês. Beleza? Aquela boa e velha má notícia do primeiro bloco. A boa, vou começar pela boa agora. A boa que é a última. E a má, tem mais uma. Óbvio, né? Lógico que tem mais uma. São quatro vezes. Tá bom? Prepara? Prepara? 40, hein? Quero ver. Último bloquinho, galera. Vai, força aí. Força aí, força aí. Foi! Aí, respira, vamos lá, mergulha, agora eu quero ver todo mundo sem o joelho, tá? Ah, eu tenho dor no ombro, no punho, não posso, tudo bem, faz o normal, mas agora quem pode, pô, eu tô cansado, vai galera, vai, já tá aqui, prepara, foi, 1, 2, 3, 4, 5, ufa, fazer 4 dessa, sem colocar no joelho, é brabo, hein? Beleza, último, vai, bora, pula o chinelo, foi! Respira. Galera, Flavinha, esse recado é pra você, hein? No final do ano não vai ter maldade de professor, hein? Não vai ter dia da vingança. Já tô treinando com você já. Então nem precisa. Pra quem não sabe o que eu tô falando, no final do ano aqui no espaço a gente... Ô, Patrícia! Acabou de entrar. Tô falando aqui pra galera que no final do ano tem dia de desafio. Dia de desafio, desculpa. Dia da vingança. Que aí o professor tem que fazer o treino junto com os alunos. Felizmente, tô treinando agora, né? Ou felizmente. Galera que tá chegando agora, tá no finalzinho, mas vocês podem continuar acompanhando aí que a gente vai fazer um pouco de alongamento, tá? Quem tá chegando agora, acompanha aí os treinos. Quando vai ter a live lá no Espaço Funcional, no Insta, tá? É um escrito Espaço Funcional azul, do logo branco. Tem várias dicas lá pra vocês, espero que vocês estejam acompanhando, tá? Bora, vambora. Senta aí, galera, senta aí. Pode sentar. Pega o seu paninho, pega a sua água. Se possível, coloca uma música relaxante. Deitou. Deitou, respira um pouco, respira, respira, ó, sobe a perna direita e cai por cima da esquerda, aí, volta, sobe a esquerda, aí, volta, o que eu vou fazer agora? Vai ficar mais ou menos 30 segundos nessa posição, tá? Em todos que a gente for fazer aqui.
Ó, subi a minha perna esquerda, passo a direita à frente, uma mão vai por dentro, ó, por dentro, e a outra vai por fora. Vou pegar lá na minha posterior, na minha coxa, que a perna está estendida, e vou puxar. Puxa bem para vocês. Onde vocês vão ter que sentir? Aqui, ó, na posterior, aqui atrás, ó, tá? Da perna que está flexionada. Beleza? Um braço por dentro, entre as duas pernas, o outro por fora. Puxa bem. Puxa bem. Aí, né? Tá queimando agora. Soltou. Troca. Ó, de novo por dentro. O outro por fora, tá? Puxa novamente. Aí, solta, pode balançar, sentou. O que eu vou fazer agora? Minha perna esquerda, vou, ó, colocar aqui na lateral, tá? Pode ver que meu pé tá virado, não é peito do pé no chão. Coloca lá atrás, apoia meu pé aqui na minha coxa, na minha frente. Isso. Primeiro eu vou fazer lá à frente, ó. Primeiro eu vou fazer esse movimento. Boa, é isso aí. Talvez vocês sintam um pouco aí da virilha. Ou lá atrás também, na posterior, deve sentir um pouquinho do glúteo. Aí, volta devagar. Nessa mesma posição, vou jogando lá atrás agora, um pouquinho só. Aí, volta. Boa. Inverte agora. Coloca o pé aqui na lateral, o outro pé apoiado na coxa. Tá? Põe bem na lateral atrás ou bem lá atrás. E... Bom dia! Quem chegou que eu não estou conseguindo ver? Helena? Bom dia, Helena. Bora alongar um pouquinho, tá? Felizmente chegou no final do treino. Mas fica aí esperto nas redes sociais que a gente está postando quando tem a live, tá? Pelo menos uma vez na semana a gente está fazendo aí começo, meio e fim, aquecimento, treino e alongamento. Também tem um espaço profissional lá no Insta e no Face. Tem as aulas, videoaula, tem as dicas lá que a galera sempre está dando, os professores do espaço, tá? Acompanha. Aí, opa, lá à frente, já esquecendo, tô dando recado aqui esquecendo, né? Opa, lá atrás, quer dizer, olha eu aqui, ó. Boa, vai lá atrás. Consegue ir bem lá atrás, fica à vontade. Aê, muito bom. O que vou fazer agora para ir finalizando, junto os dois pés. Com meus cotovelos, vou apoiar em cima da minha coxa. Então eu preciso que meu pé chegue bem próximo a mim, tá? Puxa bem, eu posso até apoiar no meu pé e põe o peso do cotovelo, do tronco em cima do meu joelho. Vocês vão sentir que queima, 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 cara. Virilha queima. É isso aí. Faz força aí. Quem tem mais encurtamento que tá aqui em cima, ó, põe o cotovelo e pula pra baixo. Aê. Boa, volta, respira. Respira. Beleza, último. Último. Silva, bom dia, Silva. Bora fazer um alongamento. Ó, tô aqui em 4, vocês apoiam como vocês quiserem. Apoia meu braço lá embaixo, tá? Aí vou fazer o quê? Vou apoiar a cabeça no chão. Isso. Boa, voltou. Troca.
Aí. Joga o quadril lá atrás. Aí, galera. Muito bom. Pra mim, quem me conhece, no final das aulas eu sempre... Tem vários nomes aqui no espaço, mas... eu falo que é... soltar o ar, soltar o cansaço, liberar aí quem tá preso dentro de vocês, tá? O que eu vou fazer? Primeiro eu vou falar o que eu vou fazer, tá? E vocês me acompanham, por favor. Vou descer puxando o ar muito forte, muito forte. Vou subir soltando o mais forte que puder, faz barulho mesmo, tá? Vamos lá comigo, 3 vezes, bem forte, o máximo que você puder. Desceu puxando. Boa! Galera, vocês acharam? Muito obrigado aí por me acompanhar. Obrigado. Obrigado, Cris. Está mandando mensagem aqui. É. Obrigado, Cris. Obrigado por acompanhar. Obrigado por treinar. Espero que vocês tenham gostado também. E aguardem a próxima aí, tá? Quem chegou no final, felizmente, mas... é o que eu falo, tem mais treinos aí pra fazer na videoaula e também tem mais videoaula que vai rolar uma live ao vivo, tá bom? Lembrando das doações também, galera, o Espaço Funcional a gente tá arrecadando alimento, brinquedo, tudo que tiver aí na sua casa que vocês não estejam usando em bom estado, a gente tá aceitando aqui no espaço, na parte da manhã, pra gente fazer uma doação na Casa do Caminho, na Zona Norte, tá? Tem vários, Casa do Caminho em várias regiões de São Paulo, eles já... é uma instituição que existe há 40 anos, é tudo muito organizado, tá, galera? Então, espero que vocês, se puder ajudar, a gente agradece muito. E quem ajudou, muito obrigado, tá? Obrigado mesmo, que o Carlos aí tá postando direto foto lá no Insta e no Face, das doações que estão chegando aqui, e tem bastante coisa, mas espero que vocês possam ajudar aí, cada um fazendo, doando um pouquinho de você mesmo, vai ajudar muito, tá? Galera, obrigado por ter treinado aí, deixa eu ver quem tá... Boa, cansou? Isso aí, se cansou, é o objetivo alcançado, né, Carlos? Obrigado mesmo, galera, espero que tenham um bom feriado e bom fim de semana, tá? Obrigado.